Olá, eu sou a Juliana de Barros, sou gestora do Parque Nacional de Brasília e hoje a gente está comemorando o Dia Nacional da Vida Selvagem. Então a gente está com um leque de opções de atividades aqui para todas as idades, crianças, adultos. A gente ampliou a trilha Cristal Água, que era de 5 km para 15 km. Então agora temos diversos percursos que vão de 5 a 15 km. E essa trilha ela pode ser feita tanto por pedestres como pelo uso de bicicleta. Para a gente possibilitar a utilização de bicicleta aqui no Parque Nacional de Brasília, a gente fez todos os estudos necessários, a gente mudou o plano de manejo da unidade de conservação, que é o instrumento de planejamento da unidade. E além disso, a gente pegou várias ideias e as reivindicações dos grupos organizados, o Rebas do Cerrado, Rodas da Paz. E o que a gente tem feito aqui para a questão das crianças é um teatro, cinema, para poder mostrar essa diversidade de vida selvagem do Parque Nacional de Brasília. O Parque Nacional de Brasília é uma unidade de conservação muito importante, ela abrange 6% do Distrito Federal totalmente. A gente tem a preservação da vida selvagem aqui, está com um ótimo equilíbrio ambiental, tanto que a gente tem os animais topos de cadeia, animais guarda-chuvas, como por exemplo onças, inclusive em reprodução. Então, eu convido todas as famílias a virem conhecer essa nova trilha e fazerem os percursos e terem condutas conscientes, não deixarem lixo na trilha, se vê algum lixo no chão, que mesmo que não tenha sido a pessoa que jogou, recolher esse lixo e trazer para nós, e também que as pessoas se atenham ao percurso aberto da trilha. Pedalar aqui, você foge de dois fatores e ganha um de brinde. Você foge do trânsito caótico, da violência, e aqui você ganha a natureza, essa conexão aí com o cheiro, o ar puro, o vento, os animais, os sons, os bichos, enfim, é o prêmio.